E aí galera, beleza com vocês? Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês um defeito que acontece muito aí nos carros, beleza? É a respeito das palhetas do vidro, do para-brisa, tá? Do limpador, de como você quiser chamar. Normalmente essas palhetas, depois de um tempo, velha ou nova, vão dar algum problema. E eu vim aqui para resolver esse problema com vocês. É aquele problema, pessoal, de trepidação, tá? Que ela dá no vidro. Então eu tô aqui com o carro, pode ser qualquer carro, tá? Pode ser tanto no vidro traseiro também, como no dianteiro, beleza? A minha palheta, ela tá trepidando no vidro. Eu vou ligar o carro aqui, vocês vão ver o quanto ela vai pular. Vou ligar lá aqui. Ó. Pode ver que ela tá até fazendo barulho, ó. Eu reservei esse dia de chuva, pessoal, justamente para fazer esse vídeo, tá? E eu notei que a palheta do lado direito, essa menorzinha, ela tá trepidando aqui no vidro. Essa grande aqui, ela tá normal, então eu não vou mexer, tá? Mas a pequenininha, ela tá com um pequeno defeito aí, que eu já vou mostrar pra vocês como resolver. Eu acho que até dá pra ver aí, ó, que ela tá um pouquinho curvada, ela não tá encostando totalmente no vidro. Então, pessoal, o que que eu vou fazer? Vou sair aqui do carro, tá chovendo bastante, não tá encostando totalmente no vidro, tá? Então, eu vou remover ela aqui. Aí vocês podem ver aqui, pessoal, que ela viciou. Você pode ver que a borracha dela, ela tá virada, ó, pra baixo, ó. É bem fácil tirar aqui do Fox. Só desmonta aqui, ó, aperta esse botãozinho, tira ela, tá? E não liga mais, porque senão vai riscar aqui o teu vidro. Eu vou aproveitar e já fazer no outro aí. Eu vou reverter a borracha do grandão também. Então vou fazer a remoção aqui, apertar o botãozinho aqui, ó, e já sai aí na mão as duas. Beleza? Vamos lá pra dentro agora, que aqui tá muita chuva. Aí, pessoal, o que que aconteceu aqui, mano? Então você pode ver, ó, que esse lado dela tá inclinado pra cá, ó. Esse lado dela, ele tá inclinado pra cá. Então o que que eu vou fazer? Eu vou trocar o lado. Em vez de deixar ele pra cá, eu vou deixar ele pra cá. Essa borrachinha aqui, ó. Ele que eu falo é essa borrachinha aqui, ó. Tá vendo que ela tá meio empenada? Que na minha palheta não adianta tirar essa peça aqui, ó. Por quê? Porque a borracha, tá vendo aqui, ó, que ela não sai daqui. Então não adianta eu tirar os dois lados. Ó, eu tirei só pra mostrar pra vocês, porque essa borracha de meio, ela não vai sair daqui, tá? Então vou colocar aqui a capinha de volta, tá? Ó, coloquei de um lado, agora eu vou colocar do outro, tá? Então vê o modelo da sua palheta aí, porque nem sempre essa borracha do meio ela sai por aqui, tá? O que que eu vou fazer aqui, pessoal? Onde prende no para-brisa, eu vou inverter essa peça aqui, ó. Ela tem um plugin aqui, ó, que eu posso tirar ela, tá? Ó, ela saiu. E eu vou inverter ela. Em vez de ela ficar assim, eu vou inverter, ó. Entendeu, ó? Então, bem facinho de fazer, né? Aí na hora de encaixar lá, ele vai ficar com um rodinho ao contrário. Entendeu, pessoal? Então vê o modelo da sua palheta aí, pra ver se você vai ter que mexer aqui nessa parte ou aqui nessa parte aqui do cantinho para virar a borracha ao contrário. Beleza? Agora eu vou fazer na palheta menor, tá? Você pode ver que ela tá virada para cá. Eu vou tirar ela aqui. Cuidado para não quebrar, que é um pouquinho frágil, tá? E aí, ó, eu vou inverter, ó, eu vou inverter, tá? Vou inverter, porque ela vai ficar ao contrário lá no carro na hora de instalar.
Aí encaixou, já era, tá? Agora vamos lá pro carro. Aí pessoal, primeiro coloque em cima, depois trava embaixo, entendeu? Primeiro em cima, depois trava embaixo. Vamos colocar o menorzinho agora aqui. Ó, tem uns que é bem difícil de pôr, viu? Ó, consegui encaixar ele, ó. Travou aqui, travou. Ó, agora ele não sai mais, ó. Viu? Tem uns que é bem complicado, mano. Bem complicado mesmo. Entendeu? Pronto. 10 mil anos depois consegui pôr. Agora vamos entrar no carro aqui, pessoal, e ver como é que ficou a palheta ao contrário, tá? Vou pegar a chave do carro aqui, me molhei inteiro, tá chovendo bastante, tá? Então você vai pegar e fazer isso, vai reverter a palheta, beleza? Vamos ver agora se vai fazer barulho. Vou ligar o carro aqui. Nem vou ligar o carro pra vocês escutar um barulho da palheta, tá? Ó. Pode ver que ela tá, ó. Não, mudou totalmente. Por quê? Porque tá seco agora, ó. Tá seco. Mas ela parou de dar aquela trepidação, sabe? Ela tava dada. Entendeu? Agora ela tá indo liso, ó. Liso, ó. Viu? Liso. Ó, liso, ó. Liso. Deixa eu molhar um pouquinho com a chuva. Ela tá indo liso agora, ó. Ó. Tá indo liso, pessoal, liso. Claro que se você fizer no seco, ela vai trepidar mesmo. Então não vai ligar no seco. Espera o vidro um pouco molhar. Aí você vem e liga, ó. Ó. Foi. Você vê que ele tá colado no vidro. A palheta, ela tá colada no vidro. Beleza? Então você reverte a palheta aí e dá tudo certo. Beleza, pessoal? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Beleza? Então, ali, dependendo da palheta, é um pouquinho complicado de tirar e colocar ela, pessoal. Mas vê aí direitinho conforme a sua, tá? Conforme eu fiz no vídeo aí, se aquela borracha ela sai ou não sai, entendeu? Ou se tem que reverter igual a minha ali na haste do meio. Beleza? Então é isso. Já se inscreve no canal. Valeu. Espero ter ajudado vocês e fui!